And it's lights out and away we go! Yeah! Let's go! The Mac, get up, what it is, what it does, what it is, what it isn't. Looking for a better way to get up out of bed instead of getting on the internet and checking a new hit me. Get up, first shot, come strut walking. Little bit of humble, a little bit of cautious. Somewhere between like Rocky and Cosby's for the game. Nope, nope, y'all can't copy up. Bad moonwalking, and this here is our party. My posse's been on Broadway, and we did it all way. Chrome music, I shed my skin. And... Vender um kit casa nunca foi apenas pelo dinheiro. Nunca foi apenas pela venda, pela uma venda alta. Nunca foi apenas por essas situações. Vender um kit casa para a gente é muito mais do que apenas essas questões. É a realização de um sonho, de um cliente, de uma pessoa que deposita sua confiança na gente e que sai satisfeito com o nosso kit casa. Vender um kit casa é saber que essa pessoa está saindo do aluguel, é saber que essa pessoa está saindo da casa dos pais ou que está deixando de morar de favor. E hoje essa pessoa tem a honra de ter a sua casa própria. Vender um kit casa para a gente é saber que essa pessoa está realizando o sonho da casa própria. Começamos devagar. Há 3 anos, há 35 meses, começamos devagar, com medo. Buscamos aprender, erramos novamente e fomos aprimorando. E fomos melhorando. E fomos colocando coisas, cada vez mais coisas, em nosso kit casa. O nosso kit casa não começou da forma mais completa. O nosso kit casa não começou da forma como ele é hoje. Mas hoje, a gente trabalha com o melhor kit casa de Santa Catarina. O kit casa mais completo de Santa Catarina. E temos a honra de dizer que é o kit casa mais barato de Santa Catarina. Mesmo muitas pessoas dizendo, não trabalha com kit casa, não vale a pena. Não, eu trabalhei com kit casa, eu implementei ele, estudei, corri atrás, errei, acertei. E hoje, eu tenho a honra de dizer que nós vendemos 600 kit casa em menos de 3 anos. E é uma eterna satisfação que eu tenho de alcançar essa marca de uma forma tão rápida, porque a gente está sabendo que 600 pessoas hoje não moram de aluguel, 600 pessoas hoje não moram de favor, 600 pessoas hoje têm a honra de dizer que mora na sua casa própria. Então eu fico até emocionado, porque da forma como começou, com tanta coisa dizendo que não faz e não vai dar certo, isso aí não dá certo. E no começo não foi a melhor, mas eu fui perseverante, corri atrás, estudei, como eu falei, fiz de tudo que eu podia fazer e tá dando tudo certo. 600 kit casas e a gente vê praticamente que diariamente pessoas felizes. Eu já abracei pessoas e os vendedores também que depositaram a confiança, pessoas que guardaram dinheiro por anos para conseguir hoje dizer, bater no peito, eu tenho a casa própria. E isso me enche de emoção, porque realmente é muito satisfatório poder proporcionar isso para as pessoas. E essa marca de 600 kit casas vendidos é uma marca muito expressiva, visto que foi em apenas 35 meses, 3 anos, e não é fácil. É uma batalha, a gente aperta fornecedor, a gente aperta funcionário. Não é fácil sair com um caminhão com 2 kit casa, 3. Então aqui também já quero deixar meu agradecimento também a todos os funcionários que fazem e que fizeram parte aqui da Madeireira Silveira, porque sem eles não seria possível isso, sem a dedicação de cada um deles. Cada um tem sua importância aqui e também teve a sua importância. Então muito obrigado por ajudar a Madeireira Silveira
ajudar mais de 600 pessoas a hoje dizerem que têm a casa própria. Muito obrigado a todo mundo que acredita no projeto. Muito obrigado aos funcionários, a todos que fazem parte da Madeireira Silveira. E para você que ainda não comprou, 600 kits casas entregues em menos de 3 anos, não precisa ficar com dúvida, não precisa ter medo. É realidade, a gente vende, a gente entrega e os kits casas dão certo, porque eles têm manual de montagem, porque eles são completos, porque eles são baratos. Então não perca tempo. Para você que ainda não adquiriu, faça parte dessa galera e juntos eu tenho certeza que até final do ano a gente passa dos 800 kits casas entregues. Give it to the people, spread it across the country. Here we go back, this is the moment. Tonight is the night, we'll fight till it's over. So we put our hands up like the ceiling can't hold us. Like the ceiling can't hold us. Here we go back, this is the moment. Tonight is the night, we'll fight till it's over. So we put our hands up. I'm so damn grateful. I grew up really wanna go punts, but that's what you get when Wu-Tang raised. Y'all can't stop me. Go hard like I gotta eat it.